Vamos fazer o serviço de porco, vamos. Aí. Esse é, vou pôr no YouTube. Esse é um funcionário padrão é. Da prefeitura. Tá vendo? É o FPP, funcionário padrão da prefeitura. É assim que funciona, né? Aí. Fudido pra caralho. Olha que serviço, pai. Ficou limpinho. Nossa. Nossa, olha. Não, dá pra fazer uma cirurgia aqui dentro. Tão limpo que tá. Dá pra fazer uma cirurgia.